Alô, galera, eu sigo aqui na minha luta para reabilitação, já com boas perspectivas, mas eu estou aqui para mais uma vez agradecer o empenho de tanta gente nesta corrente para transformar o Brasil no primeiro doador de órgãos do mundo. E agora, sob o comando da ministra Nísia Trindade do Ministério da Saúde, um evento que vai propiciar a possibilidade de mais gente se engajar, mais gente se informar, que é o grande segredo. O comando do nosso querido Marcos Frota, esse evento que vai mobilizar toda a população, todas as classes, as idades, para que cada vez mais o Brasil seja o país da doação de órgãos, que é fundamental para que dos problemas que a gente tem, precisamos dessa solidariedade, é o Brasil pulsando com um coração só. Lembrando sempre, cada pessoa pode dar vida a mais 8 pessoas. São 8 órgãos que podem ser doados. Por isso que é fundamental essa participação nessa luta do Setembro Verde. Mais uma vez, agradeço o empenho de todos vocês. Acho que é uma luta de todo mundo. Não tem partido político, não tem corrente desse ou daquele. É a luta pela vida. Espero vocês. Conto com vocês. Beijo.